Tinha um ratinho que amava o campo. Tinha um ratinho que amava a cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. E o do campo comia arroz e feijão. O da cidade comia bolo, queijo e pão. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Enquanto o do campo via a natureza, O da cidade só barulho e dureza. era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Enquanto o do campo olhava as O estrelas, da cidade via as luzes, que beleza. era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Enquanto o do campo via o campo aberto, O que era da cidade tinha tudo perto. era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Um dia o do campo convidou o da cidade. O da cidade foi visitar o do campo. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O que era do campo mostrou o campo. O da cidade falou muito da cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. E o do campo disse: fique à vontade. O outro pensou na cidade com saudade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O da cidade convidou o do campo. E o do campo decidiu ir pra cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O da cidade então mostrou a sua casa. O gato achou que o novo rato era caça. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O da cidade disse: fique à vontade. O outro então pensou no campo com saudade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Tinha um ratinho que amava o campo. Tinha um ratinho que amava a cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Vamos todos juntos mais uma vez. Tinha um ratinho que amava o campo. Tinha um ratinho que amava a cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. E o do campo comia arroz e feijão. O da cidade comia bolo, queijo e pão. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Enquanto o do campo via a natureza, O da cidade só barulho e dureza. era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Enquanto o do campo olhava as O estrelas, da cidade via as luzes, que beleza. era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os
aberto. O que era da cidade tinha tudo perto. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Um dia o do campo convidou o da cidade. O da cidade foi visitar o do campo. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O que era do campo mostrou o campo. O da cidade falou muito da cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. E o do campo disse: fique à vontade. O outro pensou na cidade com saudade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O da cidade convidou o do campo. E o do campo decidiu ir pra cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O da cidade então mostrou a sua casa. O gato achou que o novo rato era caça. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. O da cidade disse: fique à vontade. O outro então pensou no campo com saudade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons amigos os dois. Tinha um ratinho que amava o campo. Tinha um ratinho que amava a cidade. Era um do campo e o outro era da cidade. Eram bons